Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um Mad Max em 4K. Tô aqui no forte da Pink Eye, vocês estão vendo aí. Minha pesquisa vai lá pra zero. Estão vendo aí. A gente salvou lá o Good Cash. O forte dele tá completo, mas eu não sei porque ele não está dando como completo. Vamos parar aqui nesse cara aqui. Vamos ver o que ele tem aqui pra nos falar. Stay put. Certainly, yes. You know I would never leave her side. Não tem interrupção aqui na fala. Famous slayer of warboys, sawer of nuggets, driver of monstrous machines, and wastelayer of gas clogging war camps. You are legend. Não dão nada agora. Agora é só tão, só meio que elogiando essas coisas de informação. Beleza. Vocês estão vendo aí, eu continuo com a penúltima. Esse nível aqui a gente pode pegar todos os caraca, você tá meio burrinho, né? É tão rápido. Get out there and fix it. Ó, é tão rápido que distrai o cara um pouquinho já. Ah lá. Assim que é bom. Vamos pegar esse cara aqui. Eu não quero ficar destruindo esses carros exatamente por causa disso. Porque estamos na Pink Eye. Ele não tem ninguém coletando nada, entendeu? Tem uma missão que tem um carro que a gente vai pegar. Ainda não fiz essa missão. Eu sei que é alguma melhoria no carro, que eu não lembro o que é. Se a gente ainda tem que pegar. Olha, esse pessoal tudo ali pra... É pouco que dá, mas é 50 de sucata cada vez. The
Esses dois. Isso aqui é um poço de petróleo. É aqui onde que tá o... Very highly protected. Caraca, cara, tá difícil. Cara, não dá. Eu tô tentando mirar pra atirar, não consigo atirar porque eu tô fora do campo deles, mas ao mesmo tempo, de repente, eu tô dentro do campo. Essa é mais difícil. Mas vamos ver. War party! Moving closer! Drawing out. Need water. Vamos ver o que esse cara vai falar assim. Certainly, yes. You know I would never leave her side. Oi, dust treasure. I reckon you're looking to get inside that huge slaughterhouse there. You gotta beef up your ride to go. And bring many a thundering sticks if you can launch them. Esse é o acampamento de veículos. Antes de tentar entrar, enche o estoque de munição de arma de arpão trovão. Fica no carro tanto quanto possível. É uma peça de projeto no acampamento ao norte. Informações para estar no livro de registros. Isso. Quer dizer, então, isso aqui a gente tem que... O básico dele é a gente pegar esse... Caraca, cara. Toma. Look at all the spikes. You don't have to let them go, Mr. Shreds. Caraca, de novo?
estoy. Bless your sacred carbs, and we're rolling again. Tá doido, gente. Oh, here it comes! A mighty duster! Aqui tem o quê? Aqui não tem nada. Legal. Tá de sacanagem, né?
quase que detonei com o bicho todo, né? Ah, beleza. Isso aqui é muito grande, cara, esse acampamento aqui. O negócio é como é que eu vou pegar o negócio lá do outro lado. Ferida pra mim. Acontece comigo. Tem uma ali em cima. Soon the red eyes will exit their lairs for their wild hunt. Pegando mais arco com trovão. Ah, a peça de projeto aqui, ó. Beleza. Ah, lindo. Só anta. Vou sair pra ver aonde que era. Tá aqui, ó. Vamos ver se sobrou o suficiente para encher a segunda vez. Ali. Deixa eu pular de cá. Se tem alguma coisa pro lado de cá. Parece que não. Agora a gente vai ter que ir lá embaixo. Aparentemente já tá vazio. Negócio que eu tô usando para o nível máximo. Esse aqui é muito grande. Ficou muito espalhado isso daqui. Então vamos lá. Don't stray. Yes, I'm a protector, Saint. But don't be long, please. São 10 sucatas.
Negócio que não é só ali, entendeu? É em volta também. Então é muito. Oh, this horrid sludge! It seems to want to swallow her beautiful rubber. Vai sair. Faltou esse então. Provavelmente que a gente não vai ter mais briga. Não. Uma volta aqui. Ah, nós temos mais água aqui, ó. Rifle, arpão, trovão. Os signos acabaram. Mais um ponto trovão. Se a gente entrar nesses lugares e invadir assim, chegar no final, a gente acaba recuperando praticamente tudo que perdeu, tudo que gastou, a quantidade de coisa que tem. Três completos, aqui agora é a última. Beleza, vou fazer só mais uma coisa aqui. Vamos beber água. Vou encher o cantinho. E vamos explodir essa pinóia aqui. Isso aqui ainda tem mais 50% de... Beleza. To question your saintly methods, but the angel calls for our holy work to go on. Ele não plantou. Equipamento de lubrificação, bomba de óleo, a gente conseguiu uma bomba 100%, beleza. Ameaça reduzir o território da Pink Eye. Ganhamos mais quentinhos. Mas... deixa eu fazer um voo rápido aqui. Vendo, a gente tá reduzindo. Aos poucos a gente tá reduzindo. E eu vou pegar em offline, eu vou pegar todos os balões e vou... terminar de... de completar. Vamos lá, agora que a gente entra aqui, agora a gente tá com o tempo cheio. Essa Magnópolis tá automaticamente reabastecendo a entrada no forte, beleza. Eu vou zerar a Pink Eye, tá? You help
hope to ship off half our crew. What about us that's left then, huh? We just sit here in our own graves? Nós não temos aqui nada mais. E aquele água. Fazenda de bala já tá completado. Isso aqui é offline. Eu quero. Essa aqui é a de duas peças. Beleza. Vou fazer o grupo de limpeza depois. E a gente vai. Eu vou fazer o grupo de limpeza ou exploração primeiro? Não sei. Depois a gente decide. Gente, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu!